E daí a gente chega a Bolsonaro e Lula. Eu quero conversar com você sobre essa situação também. Muito simbólico, o que a gente trouxe em relação às atuações dos dois no dia de hoje, né? Então, num dia que a gente tem números da fome, né, no país, esse número alarmante de casas, que passam fome com crianças abaixo de 10 anos. Inclusive, na situação geral, tem um dado de que é Alagoas o estado em que as pessoas passam mais fome, né? E a gente pode fazer, inclusive, essa relação de Alagoas com Arthur Lira, porque é a base de Arthur Lira, né, que controla ali o orçamento secreto, e tem um estado ali passando, o estado que mais passa fome no país. E daí Lula estava em conversa hoje com cooperativas, com economia solidária, pessoas que atuam com economia solidária, debatendo a questão da fome, que tem sido uma pauta muito presente na campanha. Já Bolsonaro estava numa motossiata em Presidente Prudente. E daí eu chego a achar até engraçado, porque eu fui ler agora uma reportagem no UOL sobre o que ele teria dito ali, né, em Presidente Prudente. E o jornalista faz um exercício de tentar entender e colocar num contexto as frases ditas por Bolsonaro, porque elas não fazem sentido nenhum, Miro. Ele fala sobre armas e depois ele fala sobre. E ele vai te fala sobre as quatro linhas da Constituição. Parece que ele pega esse monte de frase pronta e junta. E coitado do repórter que tem que contextualizar de alguma forma esse discurso de Bolsonaro. Não dá para saber o que que ele quer dizer, sabe? Ele fala para uma base ali qualquer coisa que ele sabe que vai agradar. Então é isso, assim, é muito simbólico também nesse dia de hoje, as atuações, as agendas desses dois candidatos, né? Ontem o Lula, o ex-presidente Lula, teve um encontro com comunicadores, né? Era um encontro que a princípio tinha se pensado em juntar uns 3 mil comunicadores no Brasil, depois passou para 5 mil e bateu em quase 8 mil, 7.800 comunicadores de todo o Brasil, dos 10 partidos que participam da coligação em apoio ao ex-presidente, né? De movimentos sociais, movimentos sindicais. Né? Comunicadores inorgânicos, sem atuação em partidos ou em movimentos, mas né? São comunicadores em redes sociais, youtubers, tiktokers. Né? E ali o Lula fez uma fala de 14 minutos mostrando exatamente isso. Qual é a mensagem que a gente vai transmitir nesses últimos 20 dias? É a mensagem de esperança, é a mensagem do seguinte: todo brasileiro tem que ter comida no prato, toda criança brasileira tem que ser. É mensagem de cuidar, não é nem de governar, é cuidar das pessoas. Né? Então o Lula fez muita questão de dizer isso. Nós temos que levar a mensagem da esperança. Nós estamos chegando na primavera, as flores estão vindo aí. Nós temos que levar a mensagem da esperança, a mensagem da vida, né? Contra o ódio, contra a violência. Não é arma, é livro. Né? Então, essa é a mensagem do Lula. Então, o Lula vai e se reúne com as cooperativas. Cooperativas que o Bolsonaro, a política do Bolsonaro, foi de desmonte de políticas públicas, né, como o plano de alimentação, que tinha como base, né, a agricultura familiar, foi de desmonte de políticas públicas. Você vê agora, projeção para o orçamento do ano que vem, né, merenda escolar, não vai comprar bolacha, o dinheiro da merenda escolar. É isso que o Bolsonaro desmonte das políticas. O Lula, ele vai e fala da esperança, da primavera, né? Do amor vencendo o ódio, da civilização vencendo a barbárie. O Bolsonaro, é isso, o Bolsonaro vai nessas motossiatas, que é mais uma forma, né? É coisa do machão mesmo, né? Ele quer mostrar que é o poder dele, parece que o poder dele está todo na moto, né? Parece que é ali, o poder, a masculinidade está na moto, a virilidade está na moto, é tudo motoqueiro, tudo metido, né? Mostrar força, né? Esses misóginos, esses que atacam mulheres, que atacam a Vera, né? Esses misóginos. Vai, e o que que ele fala? Ele não fala nada. Ele não tem o que apresentar, porque é isso, ele é um homem da destruição. Ele não é um homem da construção. Ele é um homem da necropolítica. Ele não é o homem da vida. Esse sujeito, ele não, vamos, ele não tem capacidade. Teve essa cena ridícula da Michelle, toda de luto com relação à rainha, né? Elizabeth. Quando a gente viu esses caras de luto, esse casal de luto, com os milhares, centenas de milhares de brasileiros que morreram da Covid, quando que a gente viu essa turma de luto? Quando? Quando a Michelle,
e o Bolsonaro tiveram de luto. Quando foram numa prestar solidariedade às vítimas da Covid? Nunca foram. Nunca foram. Então, uma é a linguagem da esperança, da primavera. Outra é a linguagem das trevas. É a linguagem da necropolítica. É a linguagem da arma. Né? Arma, que é isso? Eles estão distribuindo armas para o crime organizado. Eles não estão distribuindo armas para os CACs, não. Os CACs estão repassando armas para o crime organizado. Essas armas vão gerar mais violência na sociedade brasileira. Quando essas armas atingirem setores médios da sociedade brasileira, começar a ter problema, né, de dois carrões se batendo e um atirando no outro, aí esses setores médios, essa classe média, que é uma mistura de média com outra coisa, né, vai abrir os olhos. Essa violência não serve a nada. Não vai resolver nada, só vai agravar os problemas. O Bolsonaro é a expressão disso. Com as suas motossiatas viris, né? Ele é a expressão disso, é da política da morte, é das trevas. Qual é o futuro? O futuro é a morte. O outro, o Lula, é a política da esperança, né? Da primavera. É isso que está em jogo nessa eleição. É nisso que, infelizmente, nós chegamos no Brasil, nessa situação. Nós tínhamos avançado, né? Seja na luta contra a ditadura, na Constituição Cidadã do Ulisses Guimarães, nós estávamos avançando, retrocedendo, que é um pouco que pega, inclusive, aquela questão anterior que você levantou, né? Essa regressão civilizatória que nós vivemos no Brasil é que faz com que figuras como esse Douglas, com esse discurso de ódio, ele está querendo é projeção, ele sabe que tem uma parcela da sociedade brasileira que gosta desse ódio, né? Que gosta dessas posturas misóginas, racistas, homofóbicas, contra o meio ambiente. Gosta. É uma parcela. Né? Ele sabe disso, então ele tenta se aproveitar disso. Né? É esse o embate que nós estamos vivendo na eleição, me parece, Thalita. Né? Por isso as mensagens estão diferentes de um e de outro. Aliás, só para finalizar, durante esse encontro que você citou de Lula com comunicadores, a gente comentou sobre isso aqui ontem. Foi a primeira vez que Lula, de forma bastante explícita, falou sobre a perspectiva de vitória em primeiro turno, né? Por conta, é claro, dos números que o IPEC trouxe, que abriram realmente novamente essa discussão de que é possível vencer em primeiro turno. E ele chegou depois a postar ali no Twitter que ele nunca competiu, né? Nunca foi para uma eleição pensando em segundo turno, que é claro, a vontade é sempre ganhar em primeiro. Mas achei bastante interessante esse movimento de deixar pela primeira vez, assim, bastante explícito, que dá para vencer no primeiro turno, né? A fala dele ontem foi impressionante, 14 minutinhos redondinhos. Ele deu uma aula de comunicação, foi um barato, deu uma aula de comunicação. Comunicação, nós temos que mexer mais com a emoção, né? Nós somos muito razão, mas nós temos que mexer com a emoção, né? O ser humano é 80% emoção e 20% razão, nós temos que mexer com isso, né? Nós temos que falar da esperança, nós temos que dar perspectiva, nós não podemos só ficar falando da desgraceira, tem que dar esperança pro povo. Ele deu uma aula de comunicação, foi um barato, né? Foram várias pessoas falando, o Edinho, que é o coordenador de comunicação, também deu uma belíssima contribuição. O Janones falou muito bem também, várias dicas, né? E ele, muito bem-humorado, nesses 14 minutos ele deu essa sacada. A turma tá achando que não pode falar que vai ganhar no primeiro turno, porque isso é falta de humildade. Não, eu quero é ganhar no primeiro turno, eu sempre quis ganhar no primeiro turno, só que eu nunca ganhei. Agora eu quero ganhar, né? Quero ganhar. E é isso, é porque ele está sentindo que o desgaste do Bolsonaro é muito grande e que ele está. Né? Você vê, a pesquisa IPEC, um dado interessantíssimo da pesquisa IPEC, né? Desculpa, da Quest. A Quest que nem foi tão positiva, o resultado, mas dentro da Quest um dado interessantíssimo. Aquela boca de jacaré que estava se abrindo com os evangélicos parou. Parou. Isso é um dado que para o Bolsonaro é dramático. É dramático. Ele não consegue voltar ao patamar de voto que ele teve em 18, onde essa foi a grande diferença. Né? Então parou. O povão evangélico sabe que está vivendo uma situação danada, que está vivendo uma situação, está no inferno em função desse capetão, desse sujeito que não tem, né, empatia nenhuma, que não tem solidariedade nenhuma com o povo.
sabe? Então, parou. Então, o Lula está sentindo isso. O Lula está sentindo. O Lula teve todo um reforço agora nessa galera evangélica, conversando com muita gente. Teve uma belíssima atividade no Amazonas com evangélico, depois uma belíssima atividade aqui no Rio de Janeiro. Ele vai sentindo. Então ele tá dizendo o seguinte: eu tava para ganhar no primeiro turno e vou para ganhar o primeiro turno. Por isso que ele insistiu: nós temos que convencer a turma que não quer votar a votar. Tem que, inclusive, mostrar para essa turma: bicho, se você não votar, você não tem direito de reclamar depois. Se Sim. você escapa desse dever e direito, você depois não tem como reclamar. Então, vamos insistir para que essa turma vote. Então, esse é um esforço: diminuir o máximo a abstenção. E ele, um jeitinho, o bicho é jeitoso que nem o quê, ele deu uma ideia, ele falou um pouco e voto útil. Voto útil. Ele não quer brigar com o Ciro, ele não quer brigar com a Tebet, não quer brigar, até porque se tiver segundo turno, né, o esforço será de estar junto. Ele não quer brigar, está correto, na minha opinião, dele, não tem que comprar esse confronto, né? De vez em quando até dá umas alisadas no Ciro, tenta tirar um pouco da raiva, do ressentimento do Ciro e tal, né? Mas ele sabe que uma importante base eleitoral do Ciro é progressista, né? E que está refletindo, está tendo movimentos muito interessantes. Você vê esse negócio do Tico Santa Cruz. Tico Santa Cruz, que é um cirista histórico, muito sério, comprometido, né? Anunciando, né? Então, ele sabe disso. Então, ele fez uma pregação de evitar abstenção e de voto útil com muito cuidado, né? Muito jeitoso. Mas para isso, alertar o pessoal: quem votar no Ciro está ajudando o Bolsonaro aí para o segundo turno, está ajudando esse capetão aí para o segundo turno. Ô, pessoal, quem votar na Tebet está ajudando o capetão aí para o segundo turno. Vocês estão ajudando o fascismo a ganhar pernas. Vocês estão ajudando o fascismo a criar mais confusão no mês de outubro e no restante. Então, o recado dele na reunião com os comunicadores, tanto é que os comunicadores, depois eu tive vendo, conversando com muita gente que participou, lógico que não com 7.800, conversando com muita gente que participou, e a turma numa animação lascada. A moçada saiu, né, com essa ideia do seguinte: agora é atuar em rede. É ser muito rápido na resposta, é mensagem de esperança, né? É mensagem de evitar abstenção, é mensagem de voto útil, né? A turma saiu muito animada da reunião, saiu turbinada, tá de parabéns aí o Edinho, como coordenador da comunicação, Edinho Rui Falcão, como coordenadores da comunicação da campanha, foi uma belíssima, belíssima iniciativa. A turma toda que ajudou a organizar, Juan, toda a moçada que ajudou a organizar, está de parabéns. Que bacana. Aliás, você vem falando bastante sobre essa questão dos evangélicos aqui, né? E teve um fato importante essa semana também, que foi a Marina Silva sendo trazida aí também, né, com apoio, e ela tem um trânsito importantíssimo nessa parcela do eleitorado. Ela tem o seu eleitor e ela traz junto agora isso também. Mas deixa pra gente comentar outro dia isso. Miro, ó, um beijão para você. Bom trabalho por aí, viu? A gente volta a se encontrar na quarta, muito agradecida como sempre. Beijo, Miro. Beijão, Thalita. Bom trabalho aí, tá? Tchau, tchau.